Salve, molecotes! Beleza, aqui é o André, estamos aqui para mais um vídeo, rapaziada. No vídeo de hoje, mano, eu quis aqui vir dar um aviso pra vocês e esclarecer algumas dúvidas de vocês, também dar um recado muito importante, mano. Se liga. Primeira coisa, gente, eu queria trocar um papo com vocês, um bagulho da hora, porque, véi, há tempos, há semanas, há mutirões estão me perguntando aí sobre a Mia. Gente, vocês viram que a Mia voltou aí no Vida de Jovem, tá ligado? Mas não sei se ela vai voltar ainda, na real. Acho que ela não vai voltar mais não, tá ligado? Pra série, não sei, né, mano? Ah, sei lá, velho. Na real, não sei. Ah, o que você tá falando aí? O que você tá falando aí? Oxi, menina! Como assim? Que é isso? Oxi! Tá? Você entra na minha casa assim, do nada? Ué, tava aberto o portão, tá acredito? Ah, que demorou. É zoeira. Então, rapaziada, tamo aqui, ó. Estou aqui nesse vídeo pra anunciar pra vocês que o melhor casal do YouTube está de volta. Fala aí. Ai, gente, que saudade, gente. Olha só. Eu votei. Quem é, Emily? Eu votei, gente. Eu não vi a hora de votar. E agora finalmente tudo vai acontecer de novo. E aí, Emily? Quem é? Não, quem é, Emily? Não sei de Emily. O bagulho é o seguinte, gente. Então, brincadeiras à parte, a gente fez uma zoeirinha aqui. Mas pra poder avisar vocês e dar esse recado. Melhor recado que vocês podiam receber no dia de vocês, eu sei. Ai. Tirando que vocês ganharam foi esse gamer, né? Opa, tô até apertando o barulho aqui. Então, mas se liga. Obrigado aí, rapaziada, quem torceu pra gente aí, quem orou pra gente aí, pra que a gente estivesse de volta novamente. E agora nós estamos de volta novamente. Melhor casal, mano. E se liga, eu vim passar esse vídeo aqui rapidão pra poder dar essa notícia maravilhosa pra vocês, moleque. E pra convidar vocês pra live de hoje, porque estará lá rodando a live com a Mia aqui, ó. Com essa mina de volta aqui pra gente fazer os episódios e gravar os bagulho, beleza? E gravando Vida de Jovem na Streamcraft hoje à noite, beleza? Porque todos os dias agora tem live na Streamcraft. Se você não segue lá, siga lá, baixa o aplicativo da Streamcraft. Tem pra Android, tem pra o que também, ô Mia? Tem pra iOS. iOS. Tem site. iOS, acho que esqueci. Tem pro PC. Então, mano, baixa aí, moleque, pra você poder assistir a live, beleza? Não primeiro perde. Link da descrição é o meu link do meu canal, onde que estará rolando a live, beleza? Se você clicar, você já cai direto na live. A live começará hoje, se tudo der certo, 6 às 7 horas da tarde, beleza? Eu vou anunciar aqui no canal quando começar a live. Na real, esse vídeo tá saindo quando tá saindo a live, beleza, gente? Quando começa a live, esse vídeo tá saindo. Então, se você tá vendo esse vídeo agora, a live está rolando bem agora, moleque. Então, mano, vem pra live, gente. Senão, ó, Mia vai voltar pra live. Vai, vou embora. Só não vai de ideia, sai fora, feio. Oxi, vai chapando. Mas demorou, rapaziada, mano. A notícia é maravilhosa, que a gente torceu muito. E, mano, um recado que eu dei na live de ontem, velho. Eu queria também dar nesse vídeo, velho. Eu queria agradecer a geral que me apoiou aí, que apoiou a gente, que apoiou a série nessa correria, nesse mutirão de problemas que a gente teve, tá ligado? Nessa dificuldade que o canal passou aí, mano. Mano, não foi uma quebra muito grande, porque você tá ligado, né? É nem questão de vídeo e tal, mas foi, mano, porque a gente desanimou, mas mesmo assim a gente quis trazer um conteúdo top do top pra vocês. A gente, claro, a gente não desanimou por causa de views, não. A gente desanimou por causa dos problemas da Mia e tal, até porque, gente, ela não é só uma personagem, ela é nossa amiga. Essa menina maravilhosa aqui, ela é feia assim, mas é nossa amiga. Beleza? Então, mano, estou aqui pra anunciar novamente que a Mia tá de volta, daquele jeito. E, mano, obrigado a todos vocês que apoiaram sempre e vão apoiar mais ainda, beleza? É nessa hora que a gente vê que é nosso de verdade. Gente, te amo. E eu tô muito feliz com esse tudo dele. Meu Deus, me amo, tá tudo bem. Então, ó, e segundo link da descrição é o canal da Safiosa. Se você não é inscrito, se inscreve lá, porque ela vai fazer o vídeo mostrando lá, falando lá com vocês, do jeitinho. Quer ouvir a voz dessa palhaça aqui? Você vai, corre lá. E é nóis, moleque. Quer ver a voz dela também? Corre pra live. Primeira descrição. Tamo junto, gente. Agora vamos dar uma volta no GTR, porque a gente tá saudade. Você nunca andou no GTR, então vamos ver se você tem coração pra andar de GTR. Mas eu tive que dirigir, né? E aqui, dirige. Você é doida? Eu te dirigi essa ideia. Olha aí, gente. Ai! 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 Sai da frente! Sai! O bagulho é o seguinte, gente, corre pra live aí se você quer ver essa feia da GTR. Quem sabe eu vou deixar ela andar de GTR, beleza? Vai deixar então é não? Isso, gente. Eu vou dar, cara, isso agora. Então, é isso. Valeu, rapaziada. Valeu, falou. Corre pra você ver os spoilers, moleque. Valeu, falou. E fui, moleque. Um beijo, gente. Que idiota, cara. Ô, sai do meu carro. Sai do meu carro. Ele é duro. Vou puxar seu cabelo, vou puxar seu cabelo. Tá bom. Eu vídeo aqui. Ai, esse cara...
come on, hop in my whip. We gon' take a trip to a place that you never seen before. Take this hit, get your fix. All you need is one rip and you go. Now you can 361. If they don't feel you, they gon' put you on a t-shirt.